Oi, bom dia a todos. Bom dia a todos. Mais uma quarta-feira, 7 horas da manhã, mais um café com sono. Espero que vocês estejam todos bem. Eu vou chamar aqui a Adri. E é um café com sono super especial. Vou chamar a Adri aqui. Com uma grande amiga. Ai, Adri, você já tá aqui. Deixa eu ver se dá certo de você entrar. Oi, Adri, bom dia! Bom dia, Lê, tudo bem? Bom dia, Tudo e pessoal. você? Oi, Tudo gente, tudo ótimo. bem? Muito bom. Dri, primeiro, obrigada por aceitar conversar com a gente. Muito Imagina. obrigada. Então, acho que a gente tem. Deixa eu te explicar um pouquinho a dinâmica do café com sono. A gente faz toda quarta, 30 minutos de manhã, que é ou as pessoas estão indo trabalhar, assim, você deve estar pronto para trabalhar, já está arrumado para trabalhar, já colocou as Sim. crianças para tomar café. Então, a ideia é ser rápido, exatamente nesse horário, que é um horário que as pessoas estão saindo, mas querem ouvir alguma coisa um pouquinho mais específica. E a gente fez um primeiro bloco de. Eram lives entre eu e a Ila mesmo, para colocar essa interseção, né, que existe entre especialidades no sono. Depois a gente passou por todo mundo que trabalha de alguma forma com a gente, faz as pesquisas com a gente, para mostrar um pouquinho do que está fazendo e falando. E agora a gente está com os colegas mesmos, com as pessoas que já estão, né? Que são, na realidade, quem assistiu a live com a Jo é aluna da Dri, né? E que, Aham. por tabela, acabou se tornando minha, mas ela é aluna da Boa. Dri, continua com a gente no grupo. E, Dri, então, por isso eu queria primeiro que você se apresentasse para todo mundo, né? Qual é a tua formação, qual é essa tua relação para estar aqui com a gente. Aí a gente começa com a nossa otimista meta de perguntas que a gente não vai sair da segunda. Acho que não. Eu também acho. Mas, bom, a gente tem nossa pequena pauta. Então, Dri, é com você, para você se apresentar. Ok, então, mais uma vez, super obrigada, Letícia, de estar aqui com você nessa live, nesse trabalho de divulgação, né, de informação científica e de saúde aí, de uma forma mais ampla. Eu sou Adriana Lira, eu sou dentista, odontopediatra, essa é a minha formação de base. E a partir da odontopediatria eu fiz várias outras interfaces, né, em outras áreas. Eu sou especialista em odontopediatria, sou mestre em DTM, dor orofacial pela Unifesp, sou doutora pela USP, na área de concentração de pediatria, e fiz pós-doc também na USP na área de patologia, com enfoque aí em ATM de criança com síndromes, né? Então, eu trabalho aí no universo infantil, em pesquisas, e atualmente eu sou professora do programa de pós-graduação da Universidade Cruzeiro do Sul. Eu também sou professora da especialização de odontopediatria da USP, da Fundecto, e coordeno um curso, OrtoNaPed, aqui na Mandic de São Paulo, na BO de Cuiabá. Então, assim, vários projetos que envolvem crianças e adolescentes e estudo, né? E fui parar no bruxismo porque quando eu fiz mestrado, era uma área que a odontopediatria tinha pouquíssima coisa. Aliás, a gente, de forma geral, a odontologia com muito pouco conhecimento sobre isso. E, e eu me encantei, me deslumbrei com essa questão do bruxismo e de quanto a gente precisa estudar. E de lá para cá, desde o meu doutorado, estou me dedicando a isso. A minha tese foi influência de fármaco anticonvulsivante na modulação de bruxismo com crianças com paralisia cerebral. Então, eu sempre trabalhei e estudei essa área. E aí tive o prazer de conhecer a Letícia no congresso de odontopediatria lá no Sul, em Bento Gonçalves, né, organizado pelo professor Fernando. Foi um grupo, né, e a gente teve uma feliz coincidência de nos encontrarmos e não nos largamos mais, né, Letícia? É verdade. Compartilhamos vários alunos, né, alguns orientados meus fizeram pesquisa com a Letícia.
E eu sou sempre muito grata a você e eu te admiro muito. Queria deixar isso em público. Obrigada, Letícia. Ai, Dri, não, na verdade, a admiração é mais do que mútua, né? Porque eu também te admiro demais. Eu acho que uma coisa importante do teu currículo que você não falou, que você faz uma divulgação científica de muita qualidade. Que eu acho que isso é uma coisa importante, porque às vezes a gente, dentro da ciência, nós, produtores de ciência, não só consumidores, a gente produz. A gente não só consome. Quando a gente produz, eu acho que existe um certo compromisso social em fazer uma tradução palatável para quem não é do meio científico, porque tem muito jargão. Tem muita coisa que só porque está publicado está certo, está errado, e não é verdade, né? Então, acho que é uma coisa que eu te admiro muito, que você tem essa habilidade de fazer uma tradução dessa comunicação científica para o público que não é 100% leigo, que eu acho que talvez seja mais complexo, que não é 100% leigo, que sabe um pouquinho, mas que precisa de um pouquinho a mais para entender o que, por exemplo, o resultado daquele artigo, que correlação não é causa, esse tipo de comunicação é super importante, que eu acho que isso é uma coisa que você devia ter no teu currículo ali. Comunicadora científica de qualidade. Acho que eu preciso voltar a me dedicar mais a isso, assim, porque a rotina está atropelando muito essa área. Mas, assim, obrigada, obrigada. Não, mas Eu acho que também faz é, esse é trabalho muito bem. obrigada, mas acho que isso é importante. E trazendo um pouco dessa essência para cá, eu acho que o primeiro ponto que a gente poderia falar especificamente de bruxismo, sono e bruxismo, é, assim, o bruxismo a gente sabe que ele sempre existiu como ele é. Pode aumentar a incidência ou prevalência, mas o evento em si sempre existiu. Só que ele, ao longo do tempo, passou por diferentes formas de enxergar dentro da ciência. Uma delas é a classificação clínica, né? Então, isso que eu queria trazer para cá, e se você puder já ir puxando os ganchinhos para a criança, mas essa classificação clínica, o que mudou? Ele é um hábito motor, né? Agora ele entrou num outro capítulo, entre aspas, que a gente sempre conversou que é nesse caminho que ele devia estar e ele ia entrar eventualmente, mas ele passou por outras. Então eu queria que você falasse um pouquinho disso, Dri, para deixar Tá, claro, né? tá. Então, assim, de forma. O bruxismo é uma palavra que a gente chama de guarda-chuva, é um termo guarda-chuva, né? Uma palavra guarda-chuva. E, sendo bem simplista, bruxismo é a contração muscular, né? Involuntária, repetitiva aí, de músculos da mastigação. E dentro disso, nós temos aí um espectro de situações que ocorrem com esse tipo de movimentação, né? Nós temos, inclusive, o bruxismo da vigília, que não vem o caso aqui, obviamente, aqui na nossa live. É o bruxismo da vigília, que é um campo também muito amplo e muito ainda não explorado. A gente não entende, não compreende muito bem vários aspectos do bruxismo da vigília. E o bruxismo do sono, né? Então, o bruxismo do sono, ele basicamente nós podemos classificar de duas formas: o tipo de contração muscular, né, de contração tônica ou contração fásica, e o bruxismo do sono ele também aparece em determinadas situações, né, em determinados momentos, e em perfis fenotípicos diferentes e aparecendo de diferentes modos nesses perfis, né? Então, nós ainda temos muitas variáveis para categorizar ele de uma forma mais assertiva, mais precisa. No entanto, nós temos basicamente a classificação, né? Isso falando pelo consenso de bruxismo, quanto à hora que ele aparece, né, em relação ao ritmo circadiano, se na vigília, se no sono, se ele é fásico, se ele é tônico. E alguns autores, né, ainda advogam a situação dele ser um bruxismo pensando em fatores associados causais, se ele é um bruxismo primário ou se ele está, essa contração muscular, ela vem secundária a algum evento, a alguma situação que aquele indivíduo esteja apresentando. Então, como vocês podem ver, é um espectro de situações e que muitas vezes o indivíduo apresenta mais de um tipo de bruxismo, né? Então, nós temos aí ainda uma salada mista a ser estudada, né? A ser destrinchada de forma melhor, eu imagino. E tem uma coisa que, assim, antes das aulas, inclusive, a gente tinha essa classificação, tem vários artigos, né? Que falam daqueles níveis de provável, possível, definitivo. Isso, isso.
Então, isso, na parte do diagnóstico de bruxismo, o primeiro consenso nos deu os 3 níveis. Eles falam os 3 níveis. Provável, possível, não, possível, provável e definitivo. O que mudou no consenso do ano passado? Antes, esses níveis eles eram hierarquizados. Então, o provável ele tinha mais peso que o possível, porque o possível era do relato, o provável era do relato, sinal clínico, e o definitivo, no caso do sono, seria a polissonografia, que bateria o martelo. O que mudou? As 3 formas de identificar o bruxismo, que a gente não fala mais diagnóstico, porque bruxismo não é mais doença, né? Uhum, Ela é considerada um comportamento motor, como você colocou no uhum. início. Essas 3 formas que eram hierárquicas, elas ficam em uma situação horizontal. Então, tanto no relato, quanto na identificação do sinal clínico, quanto no polissono, nós temos prós e contras. Então, nós temos falhas e nós temos pontos fortes. Né? Então, quer dizer, eles, na verdade, eles se complementam, eles não estão um sendo superior ao outro, mas o clínico deve investigá-los com um olhar mais crítico em saber qual é o seu ponto forte e qual é o ponto fraco de cada tópico. Eu acho que, assim, na minha opinião pessoal, ter tirado essa hierarquização ajuda muito. Eu acho que ajuda muito, porque quando a gente ficava no possível, provável, definitivo, é como se a gente amarrasse a necessidade, por exemplo, de um exame de polissonografia para Uhum. um diagnóstico que você não precisa da polissonografia, que é um diagnóstico muito mais clínico, quase 100% clínico, e Sim. não é um diagnóstico funcional no sentido de você ver ali a contração. Acho que uma coisa, talvez um bastidor para as pessoas, é que algumas conversas que a gente já teve, eu falava, Dri, não dá para ser isso, porque se eu vejo polissonografia todo dia, eu vejo contração fásica e que Sim. preenche critério para bruxismo, eu vou falar que 100% das pessoas são bruxistas quase, né? É, Se eu depender da polissonografia para fazer isso, o que não é verdade, né? exatamente. E outra coisa, né? Diz assim, a gente é tão incipiente esse nosso conhecimento, eu diria assim, em relação ao bruxismo. E quando a gente fala de polissono, eu sou muito clara quando eu explico para os clínicos. Eu falo, a polissono, ela é citada nesse consenso, mas não é o exame que faz parte da rotina clínica do cirurgião dentista. É. O polissono, se o seu paciente tiver uma polissono e você acessar para identificar esse tipo de situação, ótimo. A polissono ela é mencionada, no meu ponto de vista, nesses consensos, Uhum. para alertar o clínico, olha, se você pega uma pesquisa que tem polissono, aquilo pode dar um peso maior, aquilo pode ajudar a esclarecer melhor essa questão, mas ela não é rotineira. É um exame caro, é um exame difícil de fazer, principalmente em criança, a morbidade do bruxismo é baixíssima. Então, assim, nós sabemos que o polissono não é a nossa rotina. Uhum. Ele vem, no caso do bruxismo, obviamente, e no caso da odontologia. Mas ele traz com ele algumas informações que são complementares e que facilitam o nosso conhecimento de forma geral. Né? Então, assim, e tem aquela história, né? Ele pode ser uma pessoa ou uma criança que tenha um ranger de dentes ou que tenha contração fásicas intensas, e no dia da polissonografia, como o bruxismo também é uma coisa que Uhum. sofre Flutuante, né? flutuação ao longo do tempo, nós podemos ter aí, por exemplo, um falso negativo para aquele bruxismo forte, né? Não, e assim, como a gente sabe da correlação com questões emocionais, imagina se a gente coloca entre, que é uma questão motora, a gente sabe que o motor carrega hábitos, né? Sabe Sim, assim, provavelmente esse meu trejeito, eu faço sempre esse meu trejeito, porque eu sim, treino ele. Da mesma forma que a contração. Então, em sendo um hábito motor, por exemplo, se a pessoa está tensa e aperta, ou eventualmente faz sim, assim, e de noite ela faz também, então isso vai flutuar dependendo de tantos fatores, inclusive fatores emocionais, porque tem muito trabalho, acho que às vezes tenta deixar a coisa muito preto no branco, mas tem coisas que não são preto no branco, né? isso, Não dá. Você tem que aprender a navegar no mar cinzento. sim, E eu acho que aí que
cai assim muito, entra o bruxismo na polissonografia. Porque todo mundo, assim, tem muito trabalho, pelo menos eu sou muito acessada, ai, mas e a relação com a apneia? E a relação, sim, pode ter e pode existir, inclusive às vezes, muitas vezes relacionado ao despertar, muitas vezes, né, assim, Sim, ao micro despertar ou despertar completo que a apneia faz acontecer, né? E aí a pessoa tem um hábito motor de quando tá levantando fazer um rangerzinho ou né, uma sim, movimentação rítmica e daí vai cair entre aspas na classificação e não necessariamente essa pessoa tem dor, não necessariamente essa pessoa tem toda a clínica, sim. você sabe muito melhor, assim, toda essa clínica e não necessariamente é um bruxismo mesmo instalado, mesmo que você tenha um achado de exame. Eu acho que é aqui que Exato, cai um ponto. Você sabe que exato. pra gente laudando polissonografia tem esse ponto, né? Às vezes eu vejo acontecendo e falo, gente do céu, mas a pessoa não tem queixa, a pessoa não tem nada. Eu vou botar aqui, a pessoa vai começar a dizer, eu tenho. Então eu tenho muito, assim, é um achado, você não pode deixar de falar. Mas ao mesmo tempo, como é que você ameniza aquilo ali pra dizer, olha, tá lá, mas pode não significar nada, assim, Exatamente. clinicamente falando, né? Não é fácil. Não é fácil, Letícia. E assim, a gente sabe que o bruxismo, a atividade muscular, ela aparece como um dos fatores de risco, né, para o desenvolvimento de disfunção, mas ela não estabelece uma relação causal linear direta. Então, o fato de ter. Não, e eu acho muito interessante de quando também se passa isso para o paciente, ou quando o paciente lê um laudo, alguma coisa assim, eu fico lembrando sempre do efeito nocebo que isso pode causar sobre as pessoas. Né? E assim, o risco do profissional querer supervalorizar um achado que é da área dele é muito grande, né? Para poder mostrar até para ele mesmo, isso é inconsciente, não é uma coisa Uhum, que uhum, é intencional, mas até para poder mostrar a relevância do conhecimento dele naquele ponto. E às uhum. vezes esse achado superestimado, ele causa um efeito nocebo desnecessário. Que, quer dizer, o Exatamente. efeito nocebo já é desnecessário por si só. Uhum, uhum. Então, mas acontecem essas situações que são desnecessárias. Então, esse ranger de dentes, esse movimento que pode estar acontecendo ali. E outra coisa, quando nós percebemos, esse trabalho minha há muito tempo atrás, as outras parassonias ou os outros comportamentos de sono e o bruxismo junto, né? Tá tudo ali junto. Por exemplo, no trabalho lá Uhum. do Felipe, o que deu uma das associações foi movimentos de perna, né, das crianças e tal. Então você vê que e as pessoas, os clínicos de forma geral, eles tentam estabelecer uma relação causa e efeito simplista para tentar facilitar, isso é um atalho mental que nós Uhum, procuramos o mais uhum, simples, para tentar facilitar uma abordagem ou uma identificação naquele momento. E muitas vezes não tem. O bruxismo está inserido junto com outros comportamentos de sono e que não necessariamente se estabelece a relação causa e efeito. Né? é, Então, nós sabemos disso também. E uma coisa também, né, Letícia, que nós conversamos muito é a questão também do estresse como relação causal direta, sim. né? Isso que a gente fica também batendo na tecla, né? Essas crianças que e muitos estudos na odontologia mostram que o grupo de crianças com bruxismo eles tendem a ser mais ansiosos, né? São crianças mais ansiosas. Mas nós sabemos também que a criança que não dorme bem, né, o sono não reparador, Uhum, ele também determina um perfil de personalidade, um perfil, não de personalidade, mas um perfil de uhum. comportamento Comportamento. mais ansioso, mais agitado. E então nós temos também esse fator de confusão aí no meio, né? Então, são crianças que não dormem bem, que aparecem com bruxismo, e quando os estudos são transversais, eles não têm essa temporalidade de saber antes ou, né? Então, são estudos transversais simples, identificam o bruxismo e a ansiedade, né?
E que é outra coisa que eu também bato muito na tecla, chama muita atenção dos colegas, para também não inferir de uma forma muito contundente, imediata, só essa questão emocional, que a gente precisa ver aí um complexo de coisa. Não, com certeza. Acho que assim, isso é super importante porque esse viés de confirmação que você descreveu muito bem, o viés de Sim, confirmação do profissional é um viés que a gente tem que ficar muito atento, né? sim, Então, às vezes o paciente vem com uma queixa, você não tem uma solução direta, ou rápida, ou fácil, ou tão palatável quanto você gostaria. E aí vem algo ali no exame, pronto, é isso, carimba e acabou, como se fosse uma patologia a ser cuidada. E não necessariamente o é. O que me traz a um outro ponto, sabe, Dri? Que, assim, a gente sabe muito as correlações que existem no bruxismo. A gente sabe que ele saiu de ser uma patologia, né? Assim, o fato de entrar em hábito motor faz muito sentido. Quer dizer, uma sim. questão motora, que eu estou colocando a palavra hábito, porque a gente vai progredir para isso porque é hábito motor. O Uhum. movimento é hábito. É como se a gente criasse uma impressão digital no nosso cérebro ao nos movimentar várias vezes daquela forma. E todo comportamento que você faz de maneira repetitiva, ele passa a se automatizar. Né? Sim, Aí ele se automatiza relacionado a momentos de estresse, a momentos de apneia no sono, especificamente, há momentos de, né? Aí ele vai se relacionando aquilo quando ele será mais evocado, mas aquilo não é necessariamente a causa, é só sim, o evocador daquele padrão que você está treinando todos os dias, né? sim, Então, sim. é isso que faz mais sentido, mas isso faz sentido em tudo, né? Na ciência do movimento de forma sensu lato. E aí isso me traz um outro ponto, Dri, porque a gente, como clínico, como profissional, a gente é procurado não por isso, e sim para tratamentos. Né? Então, para Sim. tratar, eu acho que essa classificação, toda essa mudança é muito importante para a gente entender esse panorama, mas sendo muito direto e objetivo, Dri. Sempre trata bruxismo, acho que tem inclusive algumas perguntas aqui, ó, com relação à repercussão ou não, mas assim, bruxismo a gente trata? Se sim, quando? Em quem? Então, eu tenho até um slide na minha aula que é assim, né? Controle do bruxismo. Quando se fala em tratamento, se coloca uma expectativa de que eu vou resolver para sempre, né? Então eu vou tratar de uma forma definitiva, ok, lá garantia sou Joe, você nunca mais vai ter isso. Mas se fala, o bruxismo ele pode aparecer envolvido com tantas outras coisas que, para a odontologia e nós odontopediatras, nós somos portas de entrada desse paciente que vem com bruxismo. Por isso que eu enfatizo tanto que a odontopediatria precisa estar bem atualizada em relação a isso. É uma porta de entrada. O que, que eu tenho que identificar primeiro? Quais são os outros componentes que essa criança apresenta do ponto de vista biológico, do ponto de vista psicológico, inclusive, que eu, como profissional de saúde, preciso identificar e, a partir disso, referenciar para o profissional, por isso que é uma questão tanto de interface, né? E referenciar para o profissional competente no sentido, e cabe a nós, né? Quando vai voltando aí para a odontopediatria, cabe a nós a identificação se há uma correlação desse bruxismo com questões de disfunção, então isso aqui também é mapeado quando eu atendo essa criança, e além disso, a proteção de estruturas anatômicas que o bruxismo, obviamente, vai fazer aquele estrago dele, né? Então, tem a questão dentária, do desgaste de tecido dentário, tem a sobrecarga em outras estruturas. Então, dependendo da fase da criança, dependendo do momento de dentição dela e do perfil oclusal dela, né, de como está essa mordida, eu vou fazer intervenção, então tem uso de placas nas crianças, ou né, se a criança apresenta uma maloclusão, vamos fazer a resolução dessa alteração oclusal, ou seja, o tratamento, eu não diria, não usaria essa palavra, porque muitas vezes esse perfil é um perfil fenotípico intrínseco desse paciente, e muitas vezes esse paciente vai levar esse comportamento ou esse hábito para a vida inteira. Então, é muita pretensão nossa. Não seria honesto dizer que nós tratamos bruxismo.
mas que nós podemos clarear e identificar o que o bruxismo naquela criança está representando naquele momento, né? Uma questão muito pontual. Aí eu achei super, super, super importante, Dri, porque a gente é muito procurado por você, ai, doutora, tem que tratar o bruxismo, tem que tratar o bruxismo, tem que tratar o bruxismo. E antes, enquanto patologia, parecia que isso até automaticamente para a gente profissional era uma coisa que tinha que seguir ou trilhar esse caminho. Ah, é uma doença que precisa ser tratada, né? Sim, Então, essa questão de a gente colocá-lo como uma característica, ou seja, ele é um intermediário entre alguma ou algumas coisas, ele aparece como sintoma, e se esse sintoma produzir consequências, as sim, consequências precisam ser tratadas, né? Então, exatamente. eu acho que esse escalonamento é muito importante. O difícil é explicar para o paciente ou para a pessoa mais leiga de que não, a gente não necessariamente precisa tratar, né? Ele não tem dor, não tem desgaste, né? Não É. tem qualquer outro sintoma maior. Mas assim, o não precisa tratar, eu acho super importante falar. Eu devia recortar esse pedaço você falando, você colocar várias vezes para as pessoas Porque, verem. veja bem, às vezes esse bruxismo ele é determinado, por exemplo, por um quadro de TDAH. A gente sabe que a Sim, criança com TDAH tem mais bruxismo. Esse bruxismo pode ser determinado, por exemplo, por um quadro de obstrução respiratória. E aí tem pesquisa intervencionista mostrando, antes e depois de cirurgias de amígdala e adenoide, que a criança melhora ou até cessa uhum, esse padrão. Então, a cirurgia de amígdala e adenoide, naquele caso, foi um tratamento, né? sim, Então, quando esse bruxismo ele está secundário a uma condição que pode ser suprimida, o bruxismo tem tratamento. Mas olha aí, até eu chegar nessa identificação dessa condição e chegar e ter a sorte de que essa condição possa ser tratada, né, foi um longo caminho. Por isso que as consultas de bruxismo são consultas gigantes, né? Então a gente tem todos aqueles instrumentos de investigação, de rastreio, de triagem uhum. para identificar aquele comportamento naquele indivíduo, né? Então, o que traz a gente para daquela sempre dicotomia, né? Que foi uma das coisas que a gente tentou fazer naquele estudo do Fê, passar por esse caminho, né? Fisiológico-patológico, né? Sim, sim, Quando ele é ou não fisiológico, se a gente pode chamar de fisiológico, mas assim, alguma questão funcional que não necessariamente leva a um problema, e quando de fato é patológico, né? Eu acho que exatamente. é esse ponto que você falou agora, né, das consequências e tal, mas assim, essa dicotomia é muito importante. Sim, E tanto que lembra de trabalhos que a gente até já discutiu, aqueles trabalhos do bruxismo, aí não tanto em criança, mas em adulto, pelo mecanismo da apneia do adulto, né? sim, De que eventualmente ele fosse, de alguma forma, até protetor, né? Existia isso, esse termo cunhado na literatura, o bruxismo sim. protetor. Eu acho que é importante a gente falar um pouquinho sobre isso, né? Que termo é esse? O que esse termo queria dizer, né? Porque, assim, na verdade, o que nós identificamos é que não dá também para colocar ele como protetor em todo mundo, porque trabalhos também mostram que, do ponto de vista temporal, as coisas podem ser invertidas, você pode ter o bruxismo e logo depois a apneia. Então, essa inversão de temporalidade destrói a nossa causalidade, né, nesse ponto. E aí nós sabemos que a questão, isso é em adultos, né? Outra coisa também que eu gostava Uhum, muito e que eu fico pensando aqui, Letícia, é o seguinte, porque a apneia do adulto ela tem causa diferente da apneia infantil. total. Então, assim, a questão protetora da apneia do adulto, ela passa realmente por lateroprotusão, ela passa, Isso. né? E na criança, muitas vezes, pode ser que isso não aconteça, porque uma hipertrofia muito grande de Uhum. tecidos linfóides aqui dessa região pode não ser beneficiado por essa protrusão. Então, aí, então, de novo, a gente volta, né? São tantas variáveis que eu não consigo identificar em que paciente essa atividade muscular vai determinar uma melhora desse padrão respiratório ou não. Em alguns determina. A gente também não pode fechar os olhos a isso. Em outros, não. Mas tem as porcentagens, né?
Em trabalhos com adulto, e aí nós também é outra coisa, que os trabalhos em adulto eles são mais robustos, eles são mais antigos. Iene. Começou a Iene. estudar em adulto. Criança é para cá, né? Então, nós temos muito trabalho em criança, mas trabalhos mais epidemiológicos e que Uhum. não jogam luz realmente nessa questão mais complexa, né? É, mas, de qualquer forma, nós sabemos que nos trabalhos de adultos, nós temos uma maior parte se beneficiando com essa atividade muscular, aparentemente se beneficiando, porque também a gente tem que lembrar que a hora que range também movimenta na cama também, Sim, né? fragmenta o Então, nós sono. temos outros Uhum. mecanismos aí de controle respiratório, né? Onde faz esforço respiratório. Mas nós temos a maior parte, ou pelo menos uma boa parte, se beneficiando da atividade muscular. É. Eu acho que tem uma coisa super importante que também tem outra variável que entra principalmente para o adulto, né? Mais para o adulto que para a criança, que é o nível de apneia. Ele pode ser protetor na Sim, leve, na moderada e na grave, ele já passa a ser associado como um desfecho deletério, né? Então, acho que perfeito, isso é um perfeito. outro ponto que a gente tem que colocar. E para o adulto, acho que isso fique claro que a gente está falando desde o começo, que nesse sentido, nesse pontinho é para o adulto. Mas, Isso. Dri, nosso tempo acabou. Tá vendo, Não Lê? é Vê se boa. marca mais pra Olha, a gente fez duas perguntas, só duas, da pauta, só duas, né? Mas tudo daqui bem. do tudo a gente ficou com duas perguntas. Não, o bom é que solta pauta, tem pauta para outras. Tá, isso E aí. Dri, obrigada, muito obrigada, Dri, por Nada, Lê. todo esse conhecimento. Eu acho que assim, de esclarecer de uma forma objetiva, sem ser simplista, o bruxismo, porque essa tendência classificatória em níveis, em sim e não, em trata não trata, em funcional ou patológico é uma pseudo-simplificação. É simplificação para a gente talvez compreender, mas é uma complicação na hora que você vai ter que lidar na clínica. E como o desfecho que a gente tem é a clínica, eu acho que a gente tem que entender a amplitude, né? Isso aí. Ai, Isso Dri, mesmo. obrigada, muito obrigada. Imagina! Eu Obrigada que a todo mundo que agradeço estava a aqui. você por tudo. Você sabe disso. Eu sou muito Oh, grata a você sempre. Obrigada. imagina, imagina. Adri, a recíproca é verdadeira. Um beijo. Beijo Bom grande. dia, gente. Beijo. Tchau, tchau. Sucesso sempre. Tchau, Obrigada. Tchau, tchau. tchau.